Vambora, vambora. Você tá louco? Cara, pior que eu tô um pouco, mano. Não vou mentir. Vambora. Tá, que eu tenho que fazer? Mano, eu tava morrendo afogado? Não, tava não. Tem que tirar a seiva, né? Como é que se tira uma seiva? Ah, não sei, mano. Tá na good? Porra, tô na good demais, mano. Olha, tem um caramujo. Que acertar o olhinho dele, eu acho, senão ele não morre. Ah, não, eu pego ele. Será que ele come seiva? Olha que já são quase 21 e você falou com um tom de que nem ia mais jogar CS hoje. Ah, pior que provavelmente eu não vou mesmo, mano. Né? Depende da hora que eu acabar esse jogo. Eu não sei quanto mais falta, né? Gente, eu me perdi. Ah! Tá. Não tinha visto isso. Não tinha visto isso. Achei que era pra ele comer seiva, mano. Né? Faz nem sentido mais jogar hoje. É melhor terminar esse e ficar livre. Não, com certeza. É que assim, se eu terminar... até as 9h30. Pô, agora eu fiquei com preguiça de jogar CS, não vou mentir, mano. Não sei porquê, mano. Eu acho que eu vou perder, velho. Beleza, passei. Agora o bicho vai cair, vai me fechar, né? Óbvio. Óbvio. Não, o caminho foi interrompido. Eita, olha o lagostão. Outros caminhos estão bloqueados pela seiva também. Um escorpião marinho e frutas da árvore divina mutantes. Isso é terrível. Eu preciso achar uma saída de algum jeito. Eu comer isso daqui que... Será que ele desmaia? É se você acertar o tiro, às vezes. Megalograptus. O que isso aqui faz? Calma, calma, calma. É isso, eu quero todo mundo desmaiando, mano. É isso. Vambora, é bala nos Nilba desmaiante. Põe as balas. Você não vai... Ih, ele não é... Uou! Apertei o botão errado, ainda bem que não tem como falhar. Nice. Caralho, velho, é só rank 3. Tá, o que eu tenho que fazer agora? Ah. Ah, entendi agora. Nice, nice, perfeito. Ah, eu posso estourar a save usando essa fruta da árvore divina mutante. E se eu jogar essa fruta da árvore divina mutante na porta que vi antes? É, mas como você vai levar até lá, príncipe? A gente tem que descobrir, né? A fonte hidrotermal está bloqueando a porta. Tem alguma maneira de parar? Tem. Só jogar esse caramujo lá. Vamos levar a fruta já, então, né? O cara tem um cérebro enorme, Rafa. Tá ligado, né? Cérebro giga, né? Vou dropar isso daqui aqui. Pegar o cara. Ótimo, parou. É melhor eu passar antes que se mova. É, mas vai ficar faltando fruta, né? Essa é uma cratera imensa. Ah. A parede superior parece estar solta. Ela pode desmoronar se a erupção da cratera atingir um pouco mais alto. Eu tomo dano dessa porra ou eu sou burro? Tá, a gente vai precisar de mais um ainda que é ali.
Fora que a gente precisa de velocidade, né? Não vai adiantar, calma. Tem que jogar os três juntos. Um. Dois. Um. Um. Dois. Nossa, deu. Acho que o primeiro eu tinha que ter deixado ele ali em cima. E só ter mexido nos outros dois. Mas a gente fez num caminho de um jeito diferenciado, foi bom também. O caminho pra cima está aberto, eu deveria trazer a fruta divina comigo. Mas ele show. Vou pegar um desse, né? Aí, nice. É, Infatued, Briápolis, não sei falar o nome, Briápolis 49. Perfeito. A porta está aberta, parece arrepiante lá dentro, preciso ser cuidadoso. Arrepiante, chat. Falcon tá cheirando o cerol das pipas. O que, que ele falou? Não vi. Passei. Ai! Para com isso, não precisa gemer dessa forma. Foda-se, passa assim mesmo. Estamos só com 60 de vida. Mas assim. É isso, né? É isso. Eca, o que são esses ovos de aparência nojenta? Por que eles estão grudados às raízes da árvore divina? Ah, é ovo daquele peixe. É? Criaturas estranhas saíram dos ovos. Espere, essas criaturas, eu as vi em um dos murais do povo marinho. A Etenzinho uma vez me disse que um engenheiro antigo alterou as criaturas ao infusionar a energia da árvore divina. Talvez essas sejam as criaturas, elas sobreviveram por um longo período, ainda se reproduzem. Não sei o que tá acontecendo. Calma, que se a gente vender isso no restaurante vai dar um lucro bom, hein. Ah, esse daí não desmaia. Ah, esses daí não... Eles não... Não dá pra pescar, eles morrem. O cara só pensa em peixe? Pô, irmão. Acho que acabou o atum aqui em casa, senão eu comia mais um arroz com atum hoje. Facilmente, mano. Facilmente. Nossa, a gente vai ter que dar um tiro e matar todos. Tem ainda mais ovos aqui, parecem estar prontos para eclodir, mas não posso voltar agora. Tem uma porta ali, se eu pudesse derreter o muco cobrindo a porta. Tem uma fruta da árvore divina intacta, será que eu deveria colocar naquele dispositivo de frutas na minha frente? Sim. Ótimo, tá funcionando. Talvez eu possa derreter o muco projetando a luz. Nossa, mas vai nascer os peixes, né? Oh não, os ovos estão eclodindo. Eu preciso me livrar deles antes de derreter o muco. Nice, já foi. Ufa, esse foi o último. Deixa eu derreter o muco cobrindo a porta. Nice, nice. Ah, tem mais.
Mais ovos estão eclodindo. De novo, preciso me livrar deles antes de fazer qualquer outra coisa. Não, não, não! Estão crescendo em número. Preciso abrir a porta e fugir. Nossa, ainda vai vir mais. Puta merda. A Khan? Ah, a Khan tá em cima da porta, né? Deixa eu botar aqui. Meu Deus, mais ovos estão eclodindo. Dessa vez vou eliminá-los de uma vez por todas. Caralho, mais ovos. É só a família inteira, a tropinha. Ai, não. Pega isso, pega isso, pega isso, pega isso. Ah, esse deve ser o último deles. Preciso derreter rapidamente o muco que está cobrindo a porta antes que algo mais apareça. Nice, foi. Ótimo, todo muco se foi. Ali deve ser o centro da sala de controle. Vamos descobrir o que é. Vou voltar agora para a câmera aqui, né? Ih, a presença de uma criatura perigosa. É, eu vou entrar, né? Não tem como eu voltar agora. Agora já ela. Já ela não, já era, né? É a barriguinha da mamãe. Ah, a prole daquela criatura antiga está se segurando em alguma coisa. Aquilo é o núcleo da árvore divina? Será que é por isso que a árvore divina está agindo estranho? Eu precisarei me livrar dessas criaturas primeiro. Ah, é a árvore, é o núcleo da árvore, mano. Dá pra eu ir na mão? Mas, caralho, a Love mandou 1000! Que isso, Love? Tilápia? Que isso, Love? Do nada, mano. O cara meteu 1000. Caralho, Alove. Ô, Alove, ó, mod day, ó. Ou sexta ou segunda, tá? Você está convidado, tá bom? Eu vou viajar, né? Daí eu vou fazer o último mod day, né? Tá convidado. Obrigado pelos 1000, Alove. Que isso, mano? Vai ficar pra sempre ali agora o bagulho, velho. Caralho, mano. Não, convite pessoalmente. Convidei pessoalmente. Ou sexta ou segunda. Não confirmei ainda, né? Vou confirmar. Amanhã eu confirmo, vai. Né? Tenho que ver certinho, mano. Ai, mano. Porra, mano. Já garantiu mais caixa de CS? Tá louco, velho. Não, nem compro mais caixa de CS, não. Parece que o núcleo da árvore divina está estável de novo. Obrigado, viu, Alok. Alok, não. Alove, mano. Alove. Cacto, brilhar pelos 66. Nilfez, brilhar pelos 7. Lazy Angel, brilhar pelos 32. Nick, brilhar pelos 2. Alok, não. Será que é o Alok? Não é o Alok. Valeu, Alove. Parece que o núcleo da árvore divina está estável de novo. Acho que isso é o suficiente. Ufa, espero que os terremotos parem agora. Preciso me preparar para voltar à superfície. Sou ele, fuego que tá cala. Eita porra! Ah, que diabos é isso? Isso por acaso é a mãe daquelas criaturas que eu vi antes. Deve ser por isso que os ovos estavam por todo lado. Isso que tá causando os terremotos? Ah, esse cara aí só vem com esse submarino. Eita, tá lagado o submarino, hein? Eu te rastrei caso você precisar de ajuda. O que está acontecendo aqui? Aquele monstrengo saiu da lava. Ah, eu sei o que é. Eu já vi sobre diversas vezes nos textos sobre a antiga civilização do povo marinho. Parece que é a criatura conhecida como Yaoi. Uma besta antiga das lendas. Ainda vive. É assustadoramente maior.
chefe do povo marinho me falou sobre um antigo experimento. Deve ter absorvido a energia da árvore divina e energia geotermal para chegar nesse tamanho. Precisamos derrotá-lo para estabilizar a árvore divina. Dave, estou contando com você. O quê? Como é que eu vou ser capaz de derrotar uma criatura antiga desse tamanho? Você acabou com um dinossauro, não tem nem um dia. É verdade. Não, mas aquilo foi diferente. Eu sequer tenho armas ou munição comigo agora. Ele vai dropar, né? Ele vai dropar um bagulho insano. Dave, não é uma arma bem ali? Ah, Duff, que conversa é essa? Eu te falei, esse drone tem várias funções ocultas. Eu sabia que esse momento chegaria, só não imaginei que fosse tão cedo. Vou inserir o código de ativação do modo de ataque do drone. Ah! Porra! Empatou de Apple sem isso. A linha vai ter Pikmin 4. Tá inteira em PT Brasil e tá muito bom. Calma, já lançou essa giromba? Irmão, eu não pretendo jogar, não. Nunca joguei Pikmin, velho. Já jogaram. Não, mentira. Mas eu não pretendo. Dia 21, eu vou estar viajando. Dia 21. Mas assim, se for bom... É mentira, chat. Mas se for bom, eu jogo quando eu voltar, tá ligado? Mas eu nunca joguei Pikmin, então não manjo muito. Uau, ele pode fazer isso? Esse drone é capaz de manter os níveis de oxigênio e disparar balas ilimitadas e até controlar o tempo. Ô, louco. Controlar o tempo? Sim, se você apertar isso, você pode temporariamente controlar o tempo. Deve ganhar uns minutos pra desviar dos ataques. É claro que você vai precisar ser rápido. Essa é toda a ajuda que posso oferecer agora. Espero que não seja a nossa última despedida. Até logo. Peraí, não. Te vejo mais tarde, eternamente. Para que você é um monte de gato, sabe? Que porra é? Ai. Yowie! Uhul! Vou botar a câmera aqui. Não posso fugir agora, não depois de já ter chegado longe. Beleza, vamos terminar isso logo. Eu não sei o que ele vai fazer. Meu Deus, o jogo virou um shoot 'em up, velho. Na moral, velho, se eu ganhei isso, deixa eu botar a câmera aqui, na real. Melhor, né? Ai! Ai, eu não vi! Que isso? A Blaze tá me dando tiro! Morreu? Foda, né? Nosso poder ofensivo atual não pode ser o suficiente. Não, pode não ser o suficiente. Esse inimigo é mais forte do que imaginávamos. Não queria chegar nesse ponto, mas vamos liberar o limitador. Você não fez isso desde o início? Quem é que mostra o seu grande trunfo no início do jogo? Só veja isso. Meu Deus, se isso daí não saiu os animer. Eu chamo de Stella Laser. Um laser super poderoso que combina toda a nossa tecnologia. Nunca pensei que usaríamos embaixo d'água. Presta atenção. Se você segurar o X, você ganha energia Stella. Solte o botão pra atirar. Fácil, né? Mas lembre-se que você vai se mover mais devagar enquanto estiver carregando. Então tenha cuidado. Boa sorte, Dave. Um laser de carregar e disparar. Beleza, vamos acabar com isso. Ah, mano. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí que tá foda. Preciso que esses peixes... Acabou. Ai, tomei. Morre não? Caralho, esse peixe não morre, não.
Mano, esse peixe não morre, chat. Foi. Eu acho, não sei se foi. Foi porra nenhuma, foi embora, né? Você tá tentando escapar, se não matarmos isso agora vai continuar a causar problemas. Vamos encerrar isso de uma vez por todas. Paulo Libre, pelos 2 anos. Senhor Alânio, quando terá GTA 4 nessa live? You promised. Ah, mano, calma aí, velho, calma aí. Eu prometi, mas eu tô vivo ainda. Espero que eu não morra, né? Nunca. Mas tem tempo ainda pro nosso, Diablo. É, pro nosso... esqueci o nome. Pro nosso GTA 4. Ele vai cuspir fogo em mim. Não faça isso. Eu morri. Eu tô aqui. Como é que eu recupero vida nesse jogo? Meu Deus, eu fui pra caralho, chat. Não tem como. Não tem como sair vivo disso. Não existe essa possibilidade. O laser é bom que ele quebra os projéteis. Cara, mas esse camarão não morre não. Vacilei, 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 vacilei. Carrega, carrega, carrega. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Mas deve ser. Mano, não morre, não morre, não morre. Costa, costa. Meu Deus, mano, não morre, velho. Ô? Oh. E aí, Galaghost? Galaghosta. Ah, parece que finalmente se cansou. Agora é a nossa chance, Dave. Precisamos encerrar. Nossa, agora a gente vai dar a cartada final, tô achando, hein? Nossa! Epa, essa foi por pouco. Veja, está usando um pouco de força que lhe resta. Dave, vai para aquele treco agora. Não vou conseguir segurar por muito tempo. E agora, desviar? Meu Deus, calma, ele está olhando para mim. Tem que bater nele? Não, né? Só correr. É o que eu vou fazer aqui. A altura bugou, tá subindo. É verdade. Ah, não. É verdade. É bugado mesmo, acho. Ou era assim, né? Nossa, ele vai ter que dar uma cabeçada aí pra ajudar nós, senão fodeu. É um beco sem sair, o que eu faço?
Abriu. Meu Deus, é um Quick Time Event. Eita, ele ficou com a cabecinha presa. Ah, aquela criatura está emaranhada na árvore divina. É uma oportunidade sortuda para acabar com ela. O drone parece estar com defeito, não consigo captar sinal da arma. Tem o que eu devo fazer? Tem alguma coisa útil por aqui? Ué, não tem aquela arma ali? Ah, tem outra. Tem um dispositivo de fruta da árvore divina enorme, bem ali. Os frutos da árvore parecem ter voltado ao normal. E se eu colocar esse dispositivo para funcionar? Não, é muito grande, não vou conseguir mover e mirar sozinho. Ah, mas você não está sozinho. Quer ver quem vai aparecer aí? O Suwan. Ah, tropinha! É, o Suwan tava aí também, né? Você está bem, humano? Ah, marinhos. Nós descemos aqui porque você não subiu, apesar da árvore divina ter sido estabilizada. Aquilo ali é Yaoi? Ficou grande desse jeito ao longo de todo esse tempo? Parece que vamos ter que derrotar aquela criatura para terminar com isso. Essa é a nossa chance enquanto ela está amarrada. Vamos acabar com isso. Não vai ser o suficiente, a não ser que a gente use o dispositivo da fruta da árvore divina ali. Bem, devido à minha expertise, tanto em física como em matemática, parece que vamos precisar ajustar o ângulo do dispositivo para cima. Bem, isso pode funcionar, mas parece muito pesado. Vamos ajudar! Se nós sim combinarmos nossas forças, poderemos fazer dar certo. Tati, se não te... vai ter uma referência a Power Rangers aí, quer ver? Você traz a fruta da árvore divina e coloca dentro, não temos tempo. Quer ver que vai ter uma referência a Power Rangers, mano? Vai ter, vai ter. Será que não? Não sei, eu senti uma vibe que ia ter, tá ligado? Eles montando a arma assim, um monta ali, um enfia ali, daí eles atiram. Tchum. Acabou. Beleza, estou preparado. O dispositivo está respondendo. É hora de dar o ponto final nessa história. Sua praga irritante, toma isso! Eita! Ó, ó, o bosses! Eu matei todos os bosses do jogo! Mirei com precisão, não vai se recuperar desse estado. Ufa, isso realmente foi uma jornada incrível. Você fez um ótimo trabalho, mano. Vamos voltar pra Vila do Povo Marinho e conversar. Mano, pior do que esse jogo é só uma premissa, um teste do que será Starfield. Beleza, Léo, vai tomar seu remedinho, meu príncipe, tá? Vai tomar uma aguinha de coco, dar uma relaxada, mano. O que que tem a ver, mano? Gabriel, abre pelo sub. O cara, ele foi, assim, pra outro lugar, mano. O cara foi, né? Que é isso, velho? Sai do fake, Ted... É Todd? Todd Howard, né? Ted é foda, é o Ted Lasso, mano. Cara, que tem a ver, mano? Né? O nome disso é... Conha? A temperatura da água estabilizou a fruta da árvore divina... Não, e a fruta da árvore divina está em boas condições também. Os moradores que estavam doentes parecem estar melhorando lentamente. Enfrentamos muitos desafios, mas é um alívio que conseguimos superá-los. Acho que os terremotos no continente também vão parar. E tal ir lá pra cima checar a situação? Bom trabalho, mano. Venha nos visitar com frequência. Como é que tá lá em cima? Epílogo, companheiros! Aí, chat, epílogo. Nossa, ainda trouxe um monte de tuba, foda-se. Já está de noite? Foi um longo dia, acho que vou passar no Bancho Sushi. Calma aí que a câmera... Opa, peguei o mouse errado. Um pouquinho mais pra baixo. Ah, só dá pra ir pro sushi, não tem como eu fazer mais nada. Olha a filial, agora que eu vi, a filial tá lá atrás. Pô, mas eles abriram... Os caras abriam filial no mesmo lugar, é foda, né, mano? Daí é foda, mano. Tinha que abrir em outro país aí, né? Pra gente ter uma... Pô, vocês abriram só um quilômetro de baixo ali, é foda, mano. A filial. É, mano. Porra. Franquia do lado da outra, então, mano. Eita, ele tá ali em forma digital. Tá faltando uma cadeira, hein? Por quê? Quem que era pra estar naquela cadeira? Ah, eu, né? No caso. Sou eu? Ei, Dave, você finalmente voltou. Ah, todo mundo está reunido aqui?
Nós ouvimos do Dr. Bacon que você realizou grandes feitos. Você fez um bom trabalho. Que tal se todos relaxarmos enquanto comemos alguma coisa gostosa juntos? Uau, incrível. Eu estava preocupado em ter que voltar direto para o trabalho. Ótimo, vamos todos celebrar juntos. Calma, não é minha cadeira essa? Achei que era minha cadeira. Já faz uma era, Bancho Sushi, yo. Como vai, Sammy? Tá gostando da vida por aqui? Você sabe, né? Às vezes eu fico meio entediado, mas também é incrivelmente inspirador, tá ligado, yo? O som novo que eu lancei online, Farmer Daddy, tem tido uma boa repercussão, tá ligado, yo? Então você ainda tá trabalhando com música, é? É claro, bota fé. O som da enxada batendo no chão, uma galinha cacarejando, tudo isso pra mim forma uma batida só, sacou, yo? Eu não veio pessoalmente. Eu estou esperando por um pacote importante hoje. Sua bravura me inspirou de longe, Dave. A maneira como você lutou incansavelmente pra salvar a vila do povo marinho. Se você fosse uma linda mulher, eu poderia até me juntar ao seu fã-clube. Vou focar toda a minha energia na pesquisa de armas pra estar preparado pra qualquer crise futura. Como seu colega, conto com você pra continuar se esforçando, Dave. Tá bem. Ah, um verdadeiro banquete. Você está sempre tão ocupado, nós mal tivemos tempo de conversar. Agora que as coisas acalmaram, terei bastante tempo para compartilhar com você algumas das minhas histórias. É que nos meus dias de mergulhador eu praticava mais mergulho livre. Enquanto usava um colar que meu pai me deu, mas barracudas têm uma tendência de atacar qualquer coisa brilhante. Do nada um cardume de barracudas veio em minha direção. E para piorar, eu não tinha sequer um arpão comigo nesse dia. Concluí que fugir talvez fosse mais perigoso, então eu nadei direto em direção às barracudas. Epa, eu acho que o Chu acabou de temer. Hein, é mesmo? Eu não senti nada. Caralho, meteu o louco pra não ouvir a história de pescador. Ei, você trabalhou duro. É gratificante ver sua empreitada prosperando. Isso se deve, em grande parte, a você por disponibilizar uma equipe tão confiável. Você deve ter ficado até o pescoço com tantas tarefas, mas agora espero que você possa dar suporte pro Bancho na administração eficiente do restaurante. O Bancho é um pouco teimoso e pode causar problemas se for deixado sozinho. Ei, Dave, sua assistência foi de grande ajuda pra elevar o meu status na empresa. Nós temos um novo repórter agora que alivia um pouco a minha carga de trabalho. Então posso até me dar ao luxo de participar dessas reuniões noturnas. E já que eu não posso beber cerveja, eu vou ficar com as bebidas não alcoólicas então. Fico feliz em saber que fui útil. Então quer dizer que você não precisa mais da minha ajuda com as matérias, certo? Você tá dizendo? Eu ainda não sei mergulhar. Se eu precisar de ajuda com alguma coisa, irei te procurar. Bom trabalho, Dave. Eu só abri uma loja aqui porque sabia que o lugar tinha bastante peixe. Quem diria que haveria um segredo assim nessas águas? Bem, você resolveu o problema deles e o meu negócio tá indo de vento em popa agora. No fim foi uma ótima decisão. Uma experiência divertida. Vir pra cá foi uma boa ideia. Tava pensando em ir em busca de uma nova aventura. O que você acha? Vamos descansar por agora, cobra. É, mano. É a primeira vez que te vejo por aqui, hein? Bem, eu acabei de enviar meu artigo. Então tenho tempo livre agora. Ótimo, fico feliz por você. E aquela eco bag ali? Eu nunca vi isso antes. Ah, olhos de águia. É recompensa por atingir o nível máximo no Eco Watcher. Junto vende com cortesia um serviço que estampa na bolsa o rosto dos usuários comprometidos com a proteção ambiental. Você realmente vem se esforçando nisso desde que conseguiu um tempo livre. Não posso ficar pra trás. É, o Eco Watcher eu, pô, deixei a desejar, mano. Peguei só nível 3 ou 2. 2? 3? Não sei. Ô, Sato, você também veio? Ah, ouvi dizer que você tava se aventurando pelas galerias. Não, pelas geleiras. Pra colecionar marinca. E eu pensei que poderia te mostrar meu apoio. Bem, não é bem assim, mas... graças a você, minha classificação mundial só tem melhorado. Agora... os dias de grandes eventos ficaram pra trás. Vamos discutir sobre reunir o que falta das marinca. Ups, acabei de lembrar. Eu esqueci de desligar as luzes depois que o Gyal foi dormir. Ainda não consigo acreditar. Para, chat. O que aconteceu? Não só a civilização do povo marinho, mas a vila também. Você resolveu até a crise deles. Bom trabalho. E agora em diante devemos manter essa civilização em segredo. Eles precisam manter a paz que acabaram de recobrar. Mesmo que tenha sido uma montanha-russa, eu aprendi muito com o Bancho. Me pergunto se eu foquei demais em comidas requintadas e não percebi o que seria o verdadeiro sabor. Mesmo assim, eu ainda não consigo colocar na boca aquela cabeça assada de tubarão ali. De todo modo, por favor, continue tocando a filial com tranquilidade e compartilhando pratos incríveis com as pessoas, Dave. Ô, Vincent, você veio sozinho essa noite? Eu não vim aqui dar nota para o seu restaurante hoje, então não precisa se estressar. Relax, my friend. É o Patrick? Quando eu janto em paz, posso degustar melhor os intricados sabores da comida. It's delicious. Fico feliz de saber disso. Posso estar sendo um pouco tendencioso, mas não dá pra negar que houve uma sutil mudança no sabor. Verdade? O sabor mudou? Tá um pouco mais suave. Pode-se dizer que está softer. Antes os pratos estavam transbordando com o estilo obstinado do chefe, mas agora parece mais alinhado ao consumidor. Interessante. Então quer dizer que isso se traduz no gosto também? Bem, pode ser apenas a minha percepção. E o Bancho, né? Desculpe por não ter ajudado muito. Eu estava ocupado com a loja.
Que isso, Bancho? O povo marinho amou sua comida. Ah, se é assim, fico feliz. Agora que não há mais terremotos, de volta ao trabalho. Ufa, foi muito mais difícil do que pensei, mas acabei conhecendo muitas pessoas legais no fim. Olhando pra trás, foi uma aventura divertida. Se eu não tivesse tido essa oportunidade, jamais teria conhecido um lugar como a Vila do Povo Marinho. Tudo bem, vamos relaxar e dar um mergulho empolgante mais uma vez. Faltou uma cadeira, quem que é? Será que é a do Dave? Cara, que jogo bom, velho. Absurdo. Insano, insano. Ai, o povo do mar veio ver. Chegou, chegou. É mais uma. Marinka super rara. É o boss. Finalmente o Dave vai descansar. Caralho, nossa, esse jogo foi absurdo, velho. Absurdo, absurdo. Oxi! Que isso? Lançou um foguete! Calma, destruiu nossa filial? Onde lançou esse foguete? Não entendi. É o Elon Musk? Calma, ele tá sonhando, chat. É um sonho, é um sonho. É todo mundo que fez o jogo. Ó, os caras que fizeram o jogo! Não, vou pegar todos. Dá pra segurar, mano. O pós-crédito do jogo é bom, mano. Não tem como, velho. Acerta o pulvo! E aí, cadê o resto? Meu Deus, mano. Ela não vai morrer nos créditos? Cara, o diretor não... O diretor é absurdo. Se esse jogo não ganhar indie do ano... Oh, esse jogo aqui, cara... Assim, além de indie do ano, mano. É bom... Mano, não tem... 1990! Não, o jogo aqui é insano, velho. Insano, insano, insano. Insano, insano. Insano, insano. Cara, absurdo, velho.
Nossa, mano. Falta 9 ainda, mano. Aqui já tem 3. Esse jogo sim valeria mais 100. Mano, ele custa 50 conto, velho. E tem mais conteúdo que a maioria dos jogos de 290 reais. Cara, absurdo, velho. Love to my dad Paul, my game bros Ivan and Harry, and my buds William Foster. Tá, calma, eu tenho que achar. Achei mais um. And you, me? Falta dois, falta dois. Não! Não! Não, falta um! Ah, falta um! Droga! Não! Ah, inferno! 11/2/2022. Obrigado por jogar. Cara, esse jogo é absurdo, mano. Mano, tudo nesse jogo é bom, velho. Não tem nada ruim, simples. Tudo nesse jogo é absurdo, do melhor. Perdeu a conquista? Mentira que tem uma conquista. Mano, eu preciso rejogar então. Mano, tudo nesse jogo é bom, velho. Tipo, porra. Tudo nesse jogo é bom pra mim. A única coisa que eu reclamo, que nem é reclamação, é que dependendo daqueles... aqueles minigames de pesca, quando você pegava um peixe e ia ficar espumando A, ou não sei o quê, às vezes era meio preguiça. Só. De resto, mão, tudo bom. Nota 9.74. Tá? É, esse foi, esse foi. Cara, tudo nesse jogo é bom. A historinha foi mó legal, os personagens são absurdos, velho. Muito gostoso. A ambientação do jogo com a trilha sonora fantástica, velho. O que mais? Os personagens foram mó legais. Cara, nenhum momento o jogo ficou repetitivo, porque sempre ele introduziu uma mecânica nova. Até o fim, agora ele tinha introduzindo, tava introduzindo mecânica nova, né? A arte do jogo maravilhosa. Nossa, incrível, incrível, mano. Muito bom, mano. Muito bom. As cutscenes, é... Nossa, as animações de cutscenes são incríveis, velho. Nossa, muito bom, mano. Muito bom mesmo, velho. Nossa, incrível, incrível. Simplesmente incrível, velho. Muito bom, muito bom. Que jogo bom, velho. Que jogo bom. Nossa, vários jogos em um, é. Sem bugs em português, é. Cara, o jogo não teve um problema, né? Rodou lisinho do começo ao fim, tipo, não tivemos um problema. Aí a progressão do jogo absurda também, fantástica, mano. Nossa, muito gostosa a progressão também. Parece que você libera coisa até o fim do jogo, senão em nenhum momento você estagna, né? Estagnado. Incrível, incrível. Incrível. Incrível, incrível. E custa só 50 conto, mano. Ó, tem pós-crédito. É, agora provavelmente eu posso continuar forever, né? Dormiu bem, Dave? Sim, finalmente uma boa noite de sono. Até sonhei que tava explorando o espaço. Ah, as coisas devem se acalmar agora. Bem, se é assim... Dê uma olhada em assuntos pendentes. Vamos nos divertir um monte trabalhando no Banjo Sushi. Space Diver. Deixa eu ver como é que rolou. Banjo Sushi tem uma nova família. Vou cuidar bem deles. Ai. Beleza, boa companhia e boa cerveja. Isso que é felicidade. Banjo Sushi parece estar chegando no auge agora que tudo se acalmou. Que alívio. Ah, se o encontro com um grande tubarão branco for durante a refeição, não tem problema, não. Ah, faltou só a gente pegar o diamante, né, mano? Faltou só, pô, uns seguidores ali. E melhor sabor, né? Pô, faltou bastante, na real, mano. É mais, enfim, isso daí é... É jogando, né? Porra. Até que nível vai essa giromba, mano?
Será que vai até nível 5? Pô, demora pra upar isso daqui. Caralho. Porra. Farmanal, tá como? Dá pra colher. Enfim, chat, GG. Agora a gente não tem mais objetivo. É, só faltou duas sides. Que são da mesa lá, da... De resto eu fiz todas, mano. Não sei, eu não sei. Eu fiz todos os VIPs. Todas as sides. Faltou só essas duas que é da... Como é que é o nome? Da tábua de aviso lá. Esqueci, do quadro de aviso. Acho que nem muda nada. Eu acho que não influencia nada essas duas sides. Evento do pepino. Cara, eu acho que esses eventos é infinito, né? Sempre vai rolar um evento ou não. Eu vou passar pra noite porque eu quero ver minha filial como é que é. A gente não teve a filial até agora, né? A gente não viu, né? Quero ver a filial só. Né? Quero ver. Tem os Fishmon que são 5. Ah, é. Tem os Fishmon, né? Mas o Fishmon não liberou mais ainda. Acho que eu tenho que jogar mais pro cara chamar, né? Ou não. Ou eu acho eles aleatoriamente. Ou o cara que me chama. Duas lojas do dobro do lulo. Oxi. O dobro do lucro. Então, é isso que eu quero descobrir, mano. Cara, não vai ficar pronto os pepinos até amanhã, né? Cara, tudo nesse jogo é bom, mano. Que isso? Nossa, incrível, velho. Incrível. Nossa senhora, velho. Acabou o Tutoras? Nossa, foi muito bom, mano. Nossa, foi muito bom, velho. Muito bom, mano. Vou dar comida aqui pros meus gatinhos. Acabou? Ah, acabou minha comida. Ai, gente, agora que eu vi a fotinho. Olha isso. Não tinha visto. Prão, prão, prão. É, eu vou passar. Vamos ver, eu quero só ver como é que vai ser a filial. Não tem mais objetivo mesmo? Vai deixar eles com fome? Eu não tenho comida, mano. Eu preciso achar no fundo do mar. Onde eu nasci? Onde eu cresci? É mais molhado, estou vidrado no que eu já vi. Opa, tá pronta. Deixa eu colher a plantação antes. Faltou o sachêzinho, mano. Vai ter CS hoje? Provavelmente não, mano. Acho que já, pô, já tamo bem, né? Depois de terminar isso daqui. Já é quase 10 da noite. Amanhã é o dia inteiro. Não sei se é o dia inteiro, mas amanhã com certeza eu vou jogar CS no começo da live. Até eu cansar. Se eu estiver perdendo muito, aí eu canso rápido, né? Não sei. Espero que perca pra sair rápido. Que isso? Porra, mano. Que isso, velho. Carlos, vai pros 28. Gente, eu pulei um monte de sub hoje, que eu tava tão entretido no jogo que eu esqueci. Nath, vai pros 14. Foguetão, vai pros 17. 17 meses de inscrito e mais 6 anos acompanhando o idoso mais gostoso do mundo. Chama Lanzinho. Obrigado, Foguetão. É nóis, mano. Tá, vamos lá. Vamos pro Bancho Sushi. Cara, já tá pronto de novo. Pô, tinha que ter uma colheita automática também, né? Será que tem? Cara, a questão é, aquela cadeira vazia cabia mais alguém ou era pra mim mesmo? Tá me encucando aquela cadeira vazia, mano. É pra você? Pô, fiquei encucado, mano. Era pro holograma? Não, o holograma já tava. Já tava. Acho que era do cara que fazia as armas. Não, mas ele tava. Tá, eu quero só ver a filial como é que vai estar. Vamos ver de novo mais um videozinho desse, que é bom, né?
É, agora eu só preciso jogar mais e vou fazer um anúncio aqui para ver se a gente pega alguém melhor para pegar platina no bagulho, né? Cara, tem 47 tubarão desse. Eu vou mandar lá pra nossa filial, mano. Né? Vou mandar aqui também uns peixe-leão, mano. Aí, vamos mandar uns desses daqui também lá pra nossa filial. Vou mandar esse daqui pra nossa filial. Ah, o gerente não pode usar ingredientes. Nem o tubarão pode, né? Ah, não, o tubarão pode. Ah, é porque ele é rank 8. Eu preciso deixar ele mais alto pra usar o. Tá, vamos ver aqui. Só fazer mais uma noitada aqui. Né? Organiza pro sabor, mas tá organizado por. Eu não organizei por alguma coisa? Eu tinha organizado por alguma coisa. Ah, não, organizei por negócio. Tá, do pepino, eu tô com medo de melhorar e gastar muito pepino. Aqui eu vou gastar 6 pepinos pra melhorar, mano. Será que vale? Melhor eu ter pepino pro evento do que não ter, né? Caralho, velho. Muita coisa pra melhorar. Acho que eu melhorei tudo, mano. Tá, vamos servir 13 desse. Vai sobrar? Sobrou até demais, né? Foda-se. Eu só quero ver como é que vai ser a filial. Vai sobrar uns 4. Eu acho. Vai zerar ele hoje? Já zerei, meu príncipe. Eu tô vendo uns extra aqui só. Ó, tô trabalhando! Pô, esqueci da câmera embaixo. Vamos, gente. Eu quero vocês trabalhando mais que eu, porque eu tô meio incompetente aqui. Vocês correm mais que eu, mano. Meu Deus, não vai dar pra chegar no cara. Deu, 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 deu. Vambora, vambora, time. Vocês estão lento hoje. Vamos, família, vamos, família. Ó, estão querendo um drink aqui. Serve aí que eu vou fazer o drink. Eu esqueci o botão. Pô, não faltou, não. Gastamos tudo. Ah, 3 sobrou. Falei que ia sobrar 4. Não, tá bem. 3 tá bom sobrar. Mais um drink aqui. Meu Deus, bugou e saiu. Ah, não, mano. Continuou saindo o vermelho. Ó, ganhamos 2 mil na filial, mano. Porra, tá bom. Tá bom, mas 2 milão na filial. Porra, dá pra ganhar um dinheiro bom, né? Olha, estamos quase com 720. Ganhamos dinheiro insano. Na filial, o top foi aquele. 2 mil, tá bom, 2 mil. 10, ó, 10 saíram mal, hein?
foto, tem até a assinatura do David do Bancho. É, mano, a filial, a gente vai ter que dar um grau nessa filial, né, mano? Porra, mano. Completa a platina, já tá perto? É, será que hoje no sushi... Tá, não tem nada pra colher, então não preciso ir lá agora. Será que hoje no dia do pepino... Eu vou pegar esse achievement. Ele quer muito. Tá, é só fazer uma volta. É só fazer uma volta completa. Cara, ainda tô inconformado. Como podem fazer um jogo tão bom em 2023, cara? Eu achei que tivesse proibido fazer jogo bom em 2023, mano. Oxe, mano, não era pra dar a volta, mas parece que tá surgindo uns a mais. E o Zelda foi o quê? Não, não, não. É que a exceção é o jogo ser bom, entendeu? Não é a regra. Zelda foi absurdo. Será que vai dar ruim? Jungyun Choi! Cara, tamo indo bem. Dessa vez. Falta 6 ainda, mano. Falta 2, mano. Cadê os dois que faltam, pelo amor de Deus? Gente, fudeu. Fudeu, fudeu, não sei cadê os dois que faltam. Vai! Pelo amor de Deus! Vai, eles estão agradecendo a família já! Por favor! Por favor! Cadê os dois? Cadê os dois? Ah, gente, isso daqui é brincadeira. Isso daqui é brincadeira de mau gosto, porra. Sumiu os dois, caralho. Nossa, tava um pra... Nossa, tava um em um canto, outro no outro. Eu não ia achar nunca. Tava um num canto, outro no outro. Ah, mano, na moral, velho. Daimeira vai pelos 3. Only Larissa vai pelos 25. Tá na goodzinha? Eu tô, JJ. Tô na goodzinha, irmão. Nossa, mano, perdi. Fiz pior do que a última vez. Cara, tô com 27 mil. Sabe o que dá pra fazer com 27 mil? Meu Deus, ainda precisa de 17 mil pra melhorar o tanque, velho. É brincadeira isso. Na moral, cara. Gastei todo o meu dinheiro. Gastei todo o meu dinheiro. Eu passo os personagens da filial. Gente, eu já acabei o jogo, mano. Vocês estão tryhardando nisso, mano.
Foi, mano. Que upar personagem, mano. Que drama, velho. Deixa eu upar. Eu quero ficar 100% no fundo do mar, mano. Quero ficar 100% com tudo, todos os materiais melhorados, mano. Né? Vou fazer o festival do pepino, chat. Se eu tiver pepino. Vou pegar os peixes grandes e só os tubarão grande aqui embaixo. Daí eu vejo se eu pego uns atum lá em cima. Né? Tem um meia-bomba aqui, te empresto? Perfeito, irmão. Manda aqui, manda aqui. É um pepino? Ah, mano, não vai ter tubarão hoje? Você tá brincando. Sempre teve um tubarão. Agora que eu quero, não tem? Chat, me excluíram meu tubarão, mano. Excluíram meu tubarão. Não tem um tubarão aqui hoje, mano. Porra, fiquei triste, mano. Ah, tem esse daqui. Não é um tubarão, mas serve, né? É um tubarão? Opa! Quem disse que não tem um tubarão? Dorme. Aí. É o Xen... Por que que tá dando new? Ah, porque acho que eu nunca tinha pegado 3 estrelas, talvez. Dorme, filho. Isso. Nossa, o jogo é muito bom, mano. Moral. Vou instalar ele no Steam Deck e jogar lá, mano. Já que o meu Steam Deck tá desligado há 8 anos. Vai sim? Não vou, né, mano? Quem que eu tô tentando enganar, né, velho? Vou porra nenhuma, mano. Agora eu tô tão tranquilo, mano. Não tem mais objetivo. Eu posso só pescar. Aí, ração pros meus gatos. Posso só pescar e curtir a vida, mano. Né? Acabou. Se eu terminar aquelas duas quests que faltam ainda, daí é GG mais ainda, mano. Visita o povo marinho. Será que eles querem falar comigo? Tô treinando pro CSzinho amanhã já, mano. Olha. Nossa, mano. Qual é o melhor jogar o jogo no controle ou no teclado? Cara, eu comecei no teclado, só que o mouse na tela ficava me incomodando, já que você não usava o mouse direito. Você usava, mas não precisava o cursor aparecer, já que o cursor não servia pra nada. Daí começou a me incomodar, daí eu fui pro controle. Porque tava me incomodando o mouse na tela. E tá de boa no controle, mano. E no teclado tava normal também. Eu só troquei porque o mouse na tela tava me incomodando. Sendo que você não usava o mouse pra nada, tipo o ponteiro, tá ligado? Era só eles remover. Nossa, olha, surgiu. Pô, eu não entreguei a quest do cara, eu tinha esquecido. A quest do cara que planta aqui embaixo, chat. Caranguejo aranha. Peixe ogro. Acho que essas quests aí sempre vai aparecer, né? Tem que fazer live até o timer do Alove acabar. Porra, mano, mas o Alove me fudeu também, né? Ah, mano, a fazenda de algas está pronta. Vejo que tem algumas sementes de alga. Quer plantá-las no canteiro? Ó, ganhou um achievement. Pode cultivar diferentes algas na fazenda do Gumo. Sementes de algas estão disponíveis para compra na loja de sementes de Kazin. Como é que eu entro lá para plantar? Pô, liberou mais uma quest. Eu não sei entrar. Pra onde ele foi? O que aconteceu, Gumo? O bebê peixe-boi desapareceu de repente. Isso é um problemão. A mãe do peixe-boi também está preocupada. As coisas estão saindo do controle. Você tem alguma ideia? Talvez avistou a beluga e foi para a área glacial. Tem um palpite. Vou lá dar uma olhada. Obrigado, mano. Estarei esperando.
Ah, agora liberou mais uma saia. Como é que eu pesco? Como é que eu entro na minha fazenda? Eu tenho que ir na loja de semente primeiro, mano. Tô com preguiça. Fala com ele? Ah, aqui tem uma quest na loja de semente. Deixa eu ir lá pegar. Eu falei com ele, ele tinha outra quest. Deixa eu ver qual que é a quest que tem aqui, mano. Será que dá pra eu comprar semente? Aqui dá, né? Ele falou. Fico feliz que tenha liberado a passagem para a área glacial. Pude pegar algumas sementes de água. Dá uma olhada também, você consegue plantá-las na fazenda do Gumo. Ó, ganhei umas recompensas aí, nice. Ah, eu não vou gastar dinheiro com semente, porque o cara já me deu umas, né? Então... montar na beluga. Deixa eu ver se agora eu consigo entrar na fazenda, mano. Ah, agora sim. Semente de alga e semente de pluma do mar, pode ser. Até 300 pra desbloquear o resto. Ah, tô tranquilo, não vou desbloquear o resto não, mano. Legal. Eu ia vender as coisas pro cara, mas já terminei o jogo, tô com preguiça. Deixa eu voltar lá pro barco. Faz as corridas de cavalo? Eu não. Tô com preguiça. Tandam. Paciência de corrida de cavalo, não, mano. Diego, obrigado pelo 6. Mooncake, obrigado pelo 53. Eu vi gnomos. Tá usando drogas? Ô, Caio. Eles deixam um joinha. Pô, ainda acho que tinha que ter alguém pra pegar as plantação pra mim. É uma música? Eu sei, é velha essa música, não é? Eu vi gnomos, não lembro o ritmo. Caralho, agora a gente tem pepino pra porra, hein, mano? Pro nosso festival de pipas. Nem adianta eu plantar mais, porque acabou, né? Quero plantar cebola. Vem aqui, caralho. Meu Deus, eu não tenho dinheiro. Eu fali. Nossa, o dinheiro deu certinho, mano. Caralho, eu fali, mano. Tô acreditando nisso. Nossa, mano. Gastou tudo em si mesmo? Não, eu vou gastar o próximo que eu ganhar. Eu vou gastar no barco aqui, porque falta só isso. Falta só 17 mil pra eu botar esse bagulho nível 10, daí acabou. Eu acho, pelo menos. Aí vai ficar tudo no máximo. Né? Aí, mano. GG. Eu sujei meu óculos em algum momento da minha carreira. Come, filhos, come. Isso. Ele já falou pra onde ele vai viajar ou vai ser surpresa? É surpresa. Muda nada. É mó drama. Só tô fazendo drama mesmo, porque não muda nada eu falar ou não. Só pra fazer uma graça, tá ligado? Só fazer um entretenimento, sabe, mano? Sem cabites ele fala? Caralho, velho. Fala isso, mas você não vai mandar 100 mil bits, né? Então o que, que adianta, mano? Você só quer botar pirulitinho na boca dos outros, mano? É minho! Mas o Alove... É, não, o Alove realmente...
É perigoso mesmo, mano. Se eu falar isso, a Love fala. É. Tá, eu só quero uns atum. Tem atum aqui, mano? Eu tô ouvindo, não tô? Dorme, tubarão. Sobe, Riminho, sobe. Isso. Cara, só vou fazer o evento do Pipas, hein? Daí, ó. GG, eu queria pegar platina, mas eu tô com preguiça. Vai demorar ainda pra eu pegar platina. Tem mais um tutuba aqui, não? Ah, claro que tem, mano. Coisa boa. E que eu gosto. Ele gosta. Mas platina você já não tinha pegado? Não, eu peguei o antes. Platina é o último. Não deu tempo de pegar, mano. Pô, pior que eu fiz... Porra, não sei como eu não peguei platina. Eu tava indo mó bem na gameplay, velho. Eu mereci um platina, tá ligado? Igual eu mereço global. É que nenhum jogo é foda, mano. Esses jogos é foda. Nenhum... percebe seu merecimento, sabe? Difícil, mano. Luva de box. Acho que eu não vou melhorar nenhum prato de pepino. Eu vou dar todos direto. Porque eu corro o risco de gastar muito pepino melhorando os pratos e ficar sem pepino. Tá bom, pronto, peguei um monte de tubarão. Tubarão Marcelo. Não, tubarão Marcelo não teve, né? Tá bom já de tubarão, mano. Ah, mano, agora aparece outro tubarão, mano. Agora que eu já levei todos os meia-bomba lá pra cima. Pô, levei todos os tubarão meia-bomba, achando que não ia ter nenhum bom. E aparece um bom, mano. Carne, Lucas. Cara... impressionante. É sempre que eu tô no mar. Cara, tem algum... eu preciso ir num psicólogo pra ver se ele descobre a relação de Fábio Júnior com o fundo do mar, mano. Tem alguma relação, mano? Não tem explicação. Não tem... cara, tem alguma explicação. Deve ter alguma explicação pro Fábio Júnior sempre aparecer aqui nesse momento. Carninha de xarel. Leve tá pensando... deve tá pensando no Fagner. Fagner, mano. Eu? Tô com vontade de comer um pintado na brasa, velho. Nossa. Muito bom, mano. Calma, Alan. Pintado na brasa. Vocês nunca comeram pintado na brasa? Porra.
Ah, morreu. Tá, eu quero ir embora daqui. Tô bem já. Na real, mano, só de curiosidade, deixa eu ver o que, que tem aqui dentro. Só de curiosidade. Raposinha Kitsune brilhar pelos 26, Lola brilhar pelo sub. Pô, preciso desse caranguejo aqui, né? Então, aqui embaixo, cadê eles? Aqui normalmente tem um tubarão Marcelo, mano. Ah lá, falei? Caralho, caiu até o som do jogo. Não, se eu morrer é brincadeira. Se eu morrer, acabou o jogo. Ah, como é que eu mato esses caranguejos aí, mano? Cara, matar caranguejo. Como é que eu pego eles 3 estrelas? Só dando cabeçada neles com as pedras? Não, mas aí não é 3 estrelas, mano. Ah, é com rede, né? Tem rede, mano. É verdade. Será que é com rede? Ó, um Nilba foi. Outro Nilba foi. E o terceiro Nilba aqui já foi também. Esqueci que existe essa merda dessa arma de rede, mano. Uma preguiça. Tá, deixa eu voltar e fazer o pepino e GG, mano. Né? Vamos ver o pepinão como é que é. Vamos ver como é que é o pepinão, mano. Isso daqui. Tá, não dá pra eu fazer nada, né? Eu tô sem condições financeiras. Espero que renda um bom dinheiro no restaurante hoje, porque, porra... Tá difícil, mano. Tá difícil. Falimos depois de terminar o jogo. Ela não quer que o jogo tenha fim. Cara, o jogo é bom, velho. Não é não. Juayumi, obrigado pelo sub. Muito obrigado. Lista de candidatos. Ah, é. Eu tinha... Ó, o Yusuke! Caralho. E esse pepinão no céu aí, mano? E esse pepinão ali no céu tá foda, né? Na moral, tem que tomar cuidado. Agora que ele viu, é que é literalmente hoje que é o dia do pepino. Só agora que apareceu, né, no caso. A não ser que você tenha uma, porra, um predict, né? Ou apareceu antes? Não, não tem como, só aparece de noite. Ficou pica. Cara, não dá nem pra eu camplar, cara. Ai! Dá nem pra eu comprar semente pra plantar, velho. Eu não tenho condições financeiras. Tá, vamos lá. Eu mando mais... Não, eu mandei bastante coisa pra filial. Eles que se virem lá, tá ligado? Eu não vou nem mexer mais nada lá. Tá, 400. Nossa, dá pra eu meter 28 desse tubarão. 5 desse. Mais. 25 desse. Mais. 4 desse. Acabou. Aqui é pra ficar, é coisa de ficar milionário aqui, mano. É, não veio ninguém muito competente agora pra ser contratado, né? Pepino! Meu Deus, gente, eu esqueci. Eu vou ter que dar load. Eu esqueci que é o festival do pepino, mano. Eu esqueci. Tá, que horas são? 10h13. 10h14.
10 e 14 é um horário bom, mano. Não, 10 e 14 é o save de agora, né? Tem que ser 10 e 13, eu acho. CSzinho, Alan. Ô, Pedro, abre lá. Vai lá que eu já vou, mano. Você espera aí. Segura aí. Vai abrindo, eu já colo, mano. Pode fazer. Abre aí, eu já colo, tá? Me dá uns... Deixa eu ver, coração. Daqui a pouco, irmão. Daqui a pouco. Abre aí. Já tô chegando, já tô chegando. Vai aquecendo, vai aquecendo, vai aquecendo pra mim, mano. Vai criando o tático. Porra. Vai criando a tática do nosso time aí que eu já tô chegando, irmão. Tá? Já te invito, já te invito. É, tem que ser esse. Eu espero que esse daqui, mano, tenha sido o salve necessário, mano. Né? Se não, chat, perdemos o pepino. Perdemos o pepino. William, vai pelo sub. Stellar Fox vai pelo sub. Ah, não, não. Não perdemos, não. Tá safe, tá safe. Só que eu vou ter que colher as plantas de novo. Né? Cara, meu óculos tá sujo, tá me incomodando. Preciso limpar. Plantar de novo, chat. Plantar não. Pegar negócio. Tá, Alan, não esqueça, hoje é dia do pepino. Pepino, pepino. É muito pepino que você tem que ter hoje. Vambora. Não esqueça dos peps. Pepino, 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 pepino. Tá, pode melhorar o prato de tubarão, mas servir é pepino. Nada de servir tubarão. Né, melhora esse prato aqui, ó. Mas servir é pepino. Nossa, mas pepino não dá dinheiro, mano. Cara, só tem um prato com pepino? Não, você tá brincando que eu só tenho aquilo de pepino. Eu só tenho um prato com pepino? E eu ainda melhorei ele e fiquei sem. Você não descobriu os outros? Eu não tenho como. Na verdade, só tem mais um. Não, não, não. Calma, calma. Tem mais um aqui liberado. Eu achei que eu não tinha ponto. É, e tem mais um aqui. Pô, mas acho que acabou pra gente, né? Cara, pra servir 5 desse, 14 de... Ih, chat, vai ser ruim, hein? É, infelizmente, falhou pra gente, mano. Não tem o pepino suficiente. Se eu não tivesse gastado, eu não vou dar load de novo, tô com preguiça. Preguiça não, preguiça. 14 com 5, 19. Com 5, 20 e poucos. Bota aqui mais. Ah, vai assim mesmo. O festival do pepino não vai ser bom, não, mano. Né? Pô, falhou, falhou meu pepino, mano. Aí, isso, gente. Todo mundo com pepino. Isso. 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 Cadê o pessoal dos pepinos? Os pepilovers. Ih, o cara ficou puto porque não tinha mais pepino. Não, tinha pepino sim. Tinha pepino. Vamos, gente. Não precisa ficar com raiva. Tem pepino. Os Pepe Lovers ficaram com raiva. Olha o tanto de pepino que tem. Não, serve o pepinão aí pra galera. Aí, azulzinho. Verdinho. E azulzinho de novo. Ah, não. Foi bom, foi bom. A mina tá reclamando que não tem pepino. É, agora não tem mesmo. Acabou. Agora realmente acabou mesmo. Não tem muito o que falar.
Pô, mas... Ah, rendeu, mano. Mesmo com um pouco pepino, pô, 18. Gostoso, gostoso. Ai, Ave Maria. Que delícia, hein? Que like foi esse, mano? Nice. Olha, chat, tamo com quase o rank necessário. Quanto rendeu no, na filial? Eu não vi. Pô, filial, tamo... Porra, mais cliente não gostou do que gostou. Puta que pariu, a filial tá indo de mal a pior, mano. Vai fechar a filial. É que eu não tô gastando... Eu tinha que upar os caras na filial, mas eu tô com preguiça. Eu tô gastando só... Não tem comida na filial? Tem, eu mandei um monte de comida pra lá, mano. O fishmon dessa semana, conforme detectado pelo radar, é... O que é isso? Um tipo de água-viva com chapéu de bruxa? Não pode ser uma água-viva de verdade. Céus, você duvida da precisão do nosso radar de peixe? Foi uma tarefa muito difícil detectar essa água-viva com o nosso radar, porque essa água-viva pode se teletransportar por aí a velocidades incríveis. Vai desaparecer assim que você chegar perto. Você não vai conseguir capturar, a menos que tenha algo como um rifle de precisão. Cerca de 100 metros de profundidade, próximo ao náufrago amarelo. 100 metros. Tá. Eu preciso de uma sniper. É, chat, mas aí acabou, né? O que, que eu ia fazer? Eu ia fazer alguma coisa que eu esqueci completamente. Mano, eu vou ficar com 100 reais se eu melhorar isso. Tudo no máximo, foda-se, caralho. Tudo no máximo, porra. Yes. Bom, chat, GG. GG, né? Deixa eu ver quanto tá o rank no Cookstar. Quanto falta, só pra ter uma noção. Você diria não? Você diria não gosto pra esse delicioso pepino? Eu nunca diria isso. Que loucura, um sanduíche usando o próprio peixe como pão? Insano, eu comeria. Não, falta muito ainda, mano. O melhor sabor precisa de, porra, mais de 100. Não, mais de 100 não. 75 arredondando ali, vai. Ou seja, vai uns dias aí ainda, mano. E aí, Guache? Os seguidores a gente consegue uns 2 dias. Mas o melhor sabor ainda vai um pouquinho, mano. Então, GG, chat. Tamo bem. Tamo bem. Vou salvar aqui. Tão bem demais. O jogo foi insano, incrível, absurdo. Caralho, são muitos fishmon, mano. São 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, são 9 fishmon. Capturável. GG, não. GG, GG, GG. Tamo bem, mano. Tamo bem. Jogo muito bom, mano. Eu já falei várias vezes, né? Esse jogo é insano. Tamo bem, mano. Tamo bem. Oi, Reminho. Onde você vai? O que você quer? Foi uma aventura incrível. Mas tudo que é bom chega ao fim, né, chat? Chega ao fim. Eu acho que a gente fez um bom progresso no jogo. A gente fez bastante coisa, mano. A gente fez bastante coisa. Né? Só faltou, assim, de que eu queria fazer, pegar o Platinum. Faltou. Eu queria ter pegado o Platinum. Mas ainda vai mais, pô, mais uma horinha aí, spa, pra pegar esse Platinum aí. Né? Mas acho que é isso, né, mano? Deixa eu ver o que, que tem aqui, os achievements. Deixa eu ver os achievements aqui, ó. Ó, o que que faltou? Expandir a fazenda no máximo, expandir a fazenda de arroz, capturar 10 peixes com sniper, pegar todas as blueprints, faltou. Treinar funcionários pro nível 20, eu não fiz nenhum. Faltou esse que eu queria. Vender 200 itens... Alimentar o gato 20 vezes, alimentei 9. Criar 5 Gyal. Não, maior preguiça. Capturar os Fishmon e tem 2 achievements escondidos. Quais que são esses escondidos? Ah, ele continua escondido, mesmo quando você vem no global? Ah, mano, como é que eu vou descobrir qual que é o achievement escondido? Clica? Ah, quando clica agora eu não sabia. Pegar um peixe com Mjolnir? Ah, e o do Dev. E de matar todos os devs. É, eu não achei. Mjolnir! Mjolnir, não é o Mijão? Mjolnir? Enfim, chat, GG, mano. Esse jogo foi insano. Não tem nem o que falar, mano. Só falei bem porque esse jogo é muito bom. Né? Muito bom.